isso aí. Na virada de um barranco, onde o rio passa encostado, naquele cantinho pobre, o governo que me corre é sempre um vento gelado. Essa é boa, segura. Toda noite eu tive um sonho na minha pobre empolgada. Desesperada, eu sou aquela azeitona que partiu na sua empada. Você vai na minha casa, vou lhe dar uma enfrentada. Não tem nada perigoso, é um serviço gostoso, não tem foice nem enxada. É assim que funciona. Assim que funciona. Vou deixar um pouco mais tarde agora.
Se não gasta tudo a mais. Aí.